É uma rima, mano. Tá de minha mão mesmo. Pega a cara da peita. Segura. Sai, babi de zoom. E eu vou pra onde é a menina? Pra casa. Pra baixo. Pra onde? Pra baixo. Tu não me leva na vagem, não, rapaz. Ué, Elane. Podia tu caçar, tu quiser, eu caço. O quê? Levar você. Ô, Juarez. Matar ela numa galinha, beleza. Aonde? É uma de vocês. Tu jogou no mato? Não, o urubu comeu. É o urubu. Agora as talianas ali estão assanhadas.